Fala galera, aqui é Campos na área. Como vídeo pra vocês, eu vou fazer um vídeo de Minecraft Survival. Sozinho, vai ser uma série de Minecraft Survival. O nome da série vai ser A Vila de um Homem Só, porque vou jogar sozinho. Meus amigos não tem Hamashi, então não dá pra jogar com eles. Vou fazer uma vila, sabe? Uma vilazinha. Cadê madeira? Tá aqui. Tá bugado, meu. Tá relegado. Tem que... O lag tá muito grande. Vai que não tem mais nenhum cover. Eu dei lag. Todo mundo odeia jogar com lag, né? Porque fica lerdo, ninguém gosta. Aí, vambora. Nossa, o lag tá bonito. Aê, melhorou. Eu acho. Pig. Minha vila vai ter carne. Sou muito indeciso. Nossa, mano, tá bugado aqui, cara. Tá muito lag. Nossa, preciso arrumar um PC. Porco, você vai ser meu bacon. Viu? Eu que gosto de bacon. Você não. Nossa, 3 carnes. Coisa boa. Deixa eu ver o que tem aqui. Deixa eu ver. Ali. Nossa, mano, que lag. O lag é tão alto que cavalo. O lag é tão alto que até o meu mine. Pouco de eu TP em outro lugar, tá ligado? Foda-se o mundo. Foda-se o mundo, tá ligado? Depois eu quero que o mundo se ferre. Nossa, que lag, cara. Que mó brisa. Mó lag. Aê, foi. Cadê os porcos? Peraí, pessoal, deixa eu arrumar aqui. Um pouquinho melhor. Aê, bem melhor. Aê, bem melhor de jogar agora. Eu acho. Ah, pra falar, o meu mine tá português Portugal, mas eu sou português brasileiro. Eu só botei português Portugal porque eu acho engraçado. Bolacha. Tipo, aqui eu falo. Aqui no Rio fala biscoito, eu falo bolacha. Então, sou o único carioca diferente, apesar de não ser carioca. Vou continuar aqui, pegar as madeiras. Deixa a gente ir embora. Agora deixa eu ver onde é que vai ser a nossa vila. Essa vila vai ser uma vila subterrânea, porque aqui não tem espaço pra fazer casa. Deixa eu matar aqui, ó. Porco. Bacon. Nem precisar de bacon para sobreviver. Nossa. Paguei todos os bacon. Que interessante. Fico muito feliz por achar o bacon por aqui. Nossa, que lag. Que lag. Eu acho que o Chunks não ajudou muito. Ah, eu não sei como arrumar o lag, não. Se vocês souberem, por favor, me digam, que eu sou muito burro, tá ligado? Não sei muitas coisas na internet, mas eu sei algumas coisas, mas não sei tudo. Eu sou burro. Puta merda. Fica parado, pig. Quero atacar. Porra, tive muito trabalho pra te matar. Calma aí, um pouquinho de carne, porque eu gosto de bacon. Bacon é sempre fundamental, né? Carga, para de ligar coisa. E no caramba. Aqui, deu. Ali mais bacon. Eu quero você pra lá. Não sei se eu vou fazer casa sólida não, porque eu sou meio... não sei se eu vou fazer casa sólida, porque... se é uma vila, é uma casa só e... Vai ser uma toca do Batman. Ele ia fazer alguma toca do Batman.
Pra poder começar. Pra poder fazer minha casa. Nossa, esse foi bonito. Nossa, quanto foi isso? Não dropa carne, seu porco. Inútil. Porco pobre. Inútil. E não tem carne. Morreu. Aqui. Morreu. Morreu. Deixa eu ver se mais. Aqui tá bom, vai ser minha casa. Acho que eu vou fazer uma casa sólida mesmo. Porque eu sou. Não. Aí. Se fizer uma casa sólida vai ficar legal. Deixa eu ver aqui. São floras. Ovelha! Eu tava querendo achar isso. Aqui tem um ótimo lugar pra minha. Aqui. E mais duas ali. Ai. Eu vou fazer minha cama. Minha cama. Então eu vou pegar um pouquinho. Quase. Lag. Quase. Depois eu vou explorar aqui. Deixa eu aqui. Eu não gosto de ovelhas vivas. Deixa duas vivas só. Ai, morre! Meu Deus! Eu morreu. Dá pra fazer uma cama. Tá, não vou fazer uma casa um pouco mais pra cá, né? Vou fazer tipo um campo sólido e bonito. Morre, Heather. Essa vida vai até onde, meu filho? Esse aqui é água. Deixa eu ver o tamanho dessa vida, ver se é grande. Tá. Não é tão grande assim, mas tudo bem. Vou fazer minha casa do lado da ravina. Deu, matei. Deixa eu ver se eu botei aqui no pouco. Opa, peraí. Normal. Que merda. Foi. Ah, tá ali. Ah, tá pronto. Vai ser aqui o terreno da minha casa. Pera aí. Tem muita madeira. Tirar um pouquinho de pedra. Aqui. Daqui. Espera ali, meu. Stick, volta. Stick, voltar. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Não, peraí, não, se eu fizer aqui eu vou cair. Preda! Deu, peraí. Lá. Pelos meus cálculos eu preso. Só acho. Deixa eu ver aqui. Não acho mais. Ah, deu. Deixa eu ver aqui. Quase. Vai aqui. Deixa eu ver aqui. Eu ia fazer. Cara, tem que deixar de ser mais ligeiro. Não tô conseguindo. Aqui. E aqui. Deu. O mais importante agora vai ser isso aqui. Fazer minha casinha pra se esconder daqueles monstros. Que eu morro. Plantação de cana. É meu. Só meu. Ninguém vai dividir. Ah, não divido isso com ninguém. Smile. Eu não divido com ninguém. Deixa eu pegar a madeira pra fazer minha casa. Madeira infinita.
aqui. Nossa, tem um lugar bonzinho até. Só baixa a vaca, cavalo já achei. Aqui. Ah, pessoal, meu Minecraft é pirata. Revisar. De carro eu vou falar, ai, Minecraft pirata, coisa de pobre. Foda-se que é coisa de pobre. Meu Minecraft, vou comprar um novo. Vou comprar o original daqui. Porque eu não tenho, só tenho que ir pra minha mãe. Não, só tem que. Ver como é que se compra. Ver se tem parceiro. Porra, até o buraco. Ver se tem boleto aqui mesmo. Sei lá, eu vou comprar, vou ver se consigo comprar. Eu ia deixar isso. Eu falei isso, só que vocês vão ver eu falar e pegar a madeira ao mesmo tempo. Vou ficar falando e falando até quando eu quiser, porque eu não peguei água, bosta. Agora vocês vão ver, vou parar de falar. Tá aqui madeira. Qualquer coisa eu vou uma musiquinha no fundo. Deixa eu ver aqui. Tô quase lá. Deixa eu ver. Tem que madeira. Pelos meus cálculos, eu vou ter que começar a me esconder. Cadê a Minecraft inteira? Não tem uma pra Então foi assim que eu perdi Minecraft bosta. Não, Minecraft inteiro, Minecraft bosta. Não, o bicho tá com um arco encantado. Não se mete com ele. Sou impuro, não me meto com bichos malfo. Apocalipse zumbi na minha frente. Apocalipse zumbi na minha frente. Merda, merda. Cadê meu crafting table, caraca? Não posso me perder da minha crafting table. Sim, é minha. Tô com fome. Merda. Ai. Ai. Tá de sacanagem com a minha cara, né, mano? Não acredito. Merda. Ai, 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 ai. Ai, pai. Não vale. Eu perdi a minha crafting table. Eu sou muito cagão. Pera aí. Que bosta. Sou muito cagão, desculpa. Pera aí. Nossa, mano, perdi do lugar onde eu ia fazer a merda da minha casa. Ah, calma, galera, eu sou muito cagão, então, tipo... Não vale muito a pena. Ver eu morrer e eu perder minha casa. Perdi meu crafting table. Perdi uma ravina. Perdi a minha dignidade. Que mais eu vou perder? A vida? Hoje eu não estou gravando vídeo tarde. Tá cedinho até. Cadê minha crafting in table? Pergunta pra cá. Cara, não acredito que... Cara, eu perdi a minha vida. Vamos lá. Nossa, eu sou muito atrapalhado. Muito atrapalhado. Para de comer terra. É a minha terra. Deixa eu ver aqui. Que merda. Aê, achei a ravina. Só pelo cagaço mesmo.
costela. Agora pra vocês ficarem felizes, pra voltar a ter a minha dignidade. Ai, bosta. Ai. Ai. Minha dignidade foi restaurada. Deu pra cá. Estou ouvindo passos. Estou vendo coisas que eu não quero ouvir. Estou com medo. Minha presença, eu acho que eu vou morrer. Fazer aqui. Eu aprendi que não vai a pena fazer. Pera aí. Tá bom. Rápido, Dylan. Fazendo essa coisa. Será que eu tenho que... Ah, eu preciso aqui no meio. Merda. Não tem o dia todo. Merda. Pênis. Um pênis... Conseguiu alguma coisa. Tá, um pênis acabou de explodir perto da minha casa. Rodei pênis explosivos. Cadê? 1, 2, 3, 4. Caiu também. Nem percebi. Se eu consigo parar de morrer, né? Bloco duplo que eu odeio. Puta merda. Caraca, eu sou muito ruim. Eu sou ruim. É verdade. Merda! Ai! Ai! Caralho, sai! Caralho, sai! Sai! Onde eu fui? Ah, matei. Nossa! Não olhei pro Enderman. Eu não olhei pro Enderman. Nossa, essa foi impactante. Fui na minha casa rápido. Sai. Ele não me alcança. Que eu acho que eles não me alcançam, né? Eu vou. Que porra foi essa? Nossa, mano, deu um arrepio aqui, cara. Caraca, me deu um cagaço bonito. Nossa, minha mão tá aqui até menos de medo por causa dos sons chatos.
Acho que mais gente mexeu daquele. Não, não, não olha. Não olha. Agora vai embora daqui. Cara, eu tenho um puta medo de Enderman. Vocês não sabem. Foda-se, vai isso mesmo. Tô com fome. Eu queria ter leite. Ah, foda-se. Tá recém-nascendo. Puta que o pariu. Caralho! Caralho! Que merda é essa, mano? Vocês sabem o que é isso? Me falem. Enderman estão visitando a minha casa. Tô recebendo visitas que não queria receber. Visitas do mal. Barulho do caralho também, né, mano? Porque, tipo, que barulho nem eu sei o que é. Nossa. Caracaço. Porra. Treinamento, hein? Uma entidade venha me ver hoje. Uma entidade venha me ver hoje. Meu coração tá vibrando. É muita sorte. Interessante que agora eu perceber que minha casa não tem nada. Percebi isso só agora. Só entidades que não recebidas. Morrem essas entidades. Não é só porque vocês monstros tem que me matar. Não fui eu seu assassino. Que porra é essa, mano? Cara, eu tô ouvindo barulhos que não são de zumbi. Ajudar um pouco. Estou ouvindo barulhos que não são de zumbi. Tem que pegar mais madeira. Madeira. Deixa eu entrar um arzinho, né? Um pouco. Deu. Nossa, mano, tá lagando muito. O lag tá mais de 8.000 nessa bosta. Quero matos na minha casa. Deu. Minha decoração super linda. Um lixo. Todo mundo disse que é um trash. Peraí.
Não tem carvão. Merda. Não quero sair de casa. Olha o tempo que tá. Foda-se, vamos continuar. Bem melhor. Nada. Alguma coisa. Mano, por que eles estão vindo? Cara, eu não quero fazer um clube de zumbi, eu podia fazer uma cama. Não tenho teto. Tenho uma minha casa. Cadê os bichos? Cara, eu acho que eu tô cego mesmo. Eu acho que eu tô cego. Vou pegar mais madeira. Esse aqui é esse bagulho tosco. Já começou a dar, por favor, se vocês souberem, me falem. Que eu acho que é Enderman. Só acho. Eu acho que eu vou deixar o vídeo por aqui, porque já fez um tempo. Então, se vocês gostarem, dê um like. Se vocês gostarem demais, se inscrevam no canal. Se vocês não gostarem, dê um like, mas assim que ajuda. Favoritem, compartilhem esse vídeo para os seus amigos e no Facebook também. Então, por favor, ganhe. Beijo do gordo. E